Onde é que vê cor de batom? Ah, aqui embaixo. Coringa. O chefe Eduardo não sabe muito de estilo. E aí? Tá lindo, hein? Mas tudo que ele sabe de gastronomia está no novo Jornal Hoje em Dia. Com o Boris Feldman, a Cris Carneiro e tudo que você quer ler. Jornal Hoje em Dia. Viva a informação.